isso uma serenata? Sin ti jamás. Sin ti. A serenata é pra você. É o Maximiliano. Estarei. Essa é uma maneira muito romântica de pedir perdão. Se é mi dolor. Você não vai mesmo perdoar o Maximiliano? Não, porque ele mentiu. Porque ele me enganou. Porque ele tentou me seduzir. Ángel adorado, dame más, habrá quien...